Muito boa tarde. Boa tarde, bem-vindos ao Campeonato Europeu de Patinagem de Velocidade Lagos 2017. Estão a ouvir bem? Boa tarde, obrigado. Bem-vindos. Estamos com uma moldura fantástica nesta cidade lindíssima. Eu atrevo-me a dizer, uma das cidades mais bonitas do mundo, e com certeza que os de Lagos irão naturalmente corroborar a minha opinião, e os que estão de fora também, obviamente. Welcome to the European Inline Skating Championships 2017. In one of the most beautiful cities in the world, the fastest skaters in Europe. Numa organização do CERS, Confederação Europeia de Roller Skating,
da Federação de Patinagem de Portugal, da Câmara Municipal de Lagos e do Roller Lagos Clube de Patinagem, com o apoio das instituições IPDJ, Instituto Português do Desporto e da Juventude, Região de Turismo do Algarve, Junta de Freguesia de São Gonçalo de Lagos, entre muitos e diversos apoios que muito agradecemos. This event is an organization of CERS, European Confederation of Roller Skating, the Portuguese Skating Federation, the Lagos Town Hall, and the Roller Lagos Skating Club. With the support of the Portuguese Institute of Sport and Youth Institution, the Algarve Tourism Board, Parish Council of São Gonçalo de Lagos, among many other enthusiastic supporters. De hoje, 1 de julho, até ao próximo sábado, dia 8 de julho, assistiremos aos campeonatos europeus nos escalões de Júniores B, Júniores A e Séniores, nas variantes de pista de 2 a 4 de julho, circuitos de estrada de 6 a 7 de julho, e maratona no próximo dia 8 de julho. From today, July 1st, to the next Saturday, July 8th, we will attend the European Championships in the Juniors B, Juniors A, and Seniors, in the specials of track from July 2nd and 4th. The road circuit will be on the 6th and 7th of July, and finally, the marathon on July 8th. Os melhores, mais rápidos e resistentes patinadores do velho continente discutirão entre si os 70 títulos de campeão europeu em disputa e as 210 medalhas a entregar. The best, fastest and toughest skaters of the old continent will discuss among themselves the 70 titles of European champions in dispute and 210 medals to deliver. Bem-vindos à cerimónia de apresentação de todos os participantes. Bem-vindos à cerimónia de abertura. Welcome to the opening ceremony of all the participants. Welcome to the opening ceremony. Para me apoiar na apresentação das delegações aqui presentes no campeonato europeu, tem comigo o Paulo Batista, a quem cumprimento. Boa tarde, Paulo. Obrigado. Boa tarde, Nuno. Boa tarde a todos os presentes. Esperamos então uma grande cerimónia de abertura que vai começar já agora. O Paulo Batista é coordenador técnico do clube local, do Roller Lagos, do Patinagem. Aliás, a quem eu peço uma salva de palmas e a quem se deve também muito do mérito desta iniciativa. Obrigado. Vamos iniciar então conhecendo os principais protagonistas deste campeonato, os desportistas. Em primeiro lugar, chamo a equipa da Áustria. A Áustria traz vários atletas e a principal vedeta da Áustria é a Vanessa Bittner-Herzog, silver in 2016 European Championship. A equipa nacional da Áustria coloca neste momento a bandeira e o estandarte do seu país e perfila-se no palco. Vão ser eles que vão estar a defender as cores da Áustria neste campeonato europeu. Passamos ao hino da Áustria.
Uma salva de palmas para a Áustria. Aproveito para fazer uma pergunta ao delegado da equipa da Áustria, Mr. Robert Petuchnik. That's it? Mr. Robert, welcome to Lagos, first of all. You can use this one, no problem. Can you please tell us something about your selection and selection goals? And what do you think about this city, this marvelous city of Lagos? Yeah, I'm very happy to be there with our team. It's a very nice area. Yesterday, the last day, was on the track. It's a beautiful area here for holidays and also for sport. I see that we're there with a very good team. And the strongest girl we have is Vanessa Herzog, 5 times gold medal in World Austria in the European Championship 2015. And also by the seniors, Jakob Urreich, Christian Kromosa, and the junior with Christoph Amott, and the 3 junior B-girls. Katharina Thien, Anna Petuchnik, and Laura Nagila. She's living in Portugal and South Austria. Warm welcome. We are very happy to be there. Thank you very much. Obrigado. Thank you very much. And good luck. Boa sorte à Áustria. A primeira seleção presente aqui no palco da cerimónia de apresentação do Campeonato Europeu, Campeonato da Europa de Patinagem de Velocidade. Vamos agora dar as boas-vindas à seleção da Bélgica. Belgium, let's give a warm welcome to the national team of Belgium. A seleção belga traz-nos vários atletas de grande nível e destacamos Sandrine Taz, a patinadora que foi 3 vezes campeã europeia, e Bart Swings, que é um campeão da Europa. Sandrine Taz, 3 times European Champion, and Bart Swings, champion, European Champion, also in 2016. A seleção nacional da Bélgica, uma salva de palmas para eles. Vamos ouvir seguidamente o hino nacional da Bélgica. Ouvimos o hino nacional da Bélgica. Iremos fazer umas pequenas flash interviews aqui aos representantes das equipas, neste caso a Sandrine Taz. Hi Sandrine, welcome to Lagos. Sandrine, 3 times European champion of 300 meters, 15 kilometers, 20 kilometers, in the road also. Do you think you can win more than the 3 European champion titles you achieved in Herz in 2016? I would already be very happy to just get the same, or just one even. I'll just try my best and give it my everything in every race. A campeã Sandrine diz-nos que vai tentar fazer o melhor possível. Que não importa quantos títulos vai conseguir aqui em Lagos, pode conseguir os mesmos ou ainda mais, mas está cá também pela competição. Merci. Bart Swings. Bart, welcome Bart to Lagos. Hey, nice to be here. European champion of 20 kilometers road. A lot of people consider you the best long distance skater in the world. Do you feel capable of winning all the events in which you participate? I will try. We start Sunday tomorrow with a 10K, so it will be my first competition, and I hope to do really good. Thank you very much, and good luck.
Muito obrigado. Agradecemos mais uma vez com uma salva de palmas à Bélgica, à Associação Nacional da Bélgica. E temos ainda já agora, peço que desculpa, ainda temos o treinador Simon Tass antes de passar à próxima seleção. Simon. What can you please tell us about your goals, our selection goals, and what do you think about the location of the event? It's a very beautiful location, the city of Lagos. We've been here several times. It's a fantastic city. And I'm pretty confident we're going to get a lot of medals. Muito bem, muita confiança do treinador da Bélgica, dizendo que vai tentar levar muitas medalhas aqui de Lagos. The best of luck for you and um bom campeonato europeu. Seguidamente chamamos ao palco a seleção da República Checa. Czech Republic. Uma salva de palmas. Seleção então da República Checa, que tem diversos atletas e o principal destaque aqui vai para Tomáš Bunský, que está em primeira taça da Europa no escalão de cadetes e ele vem correr aqui como Júnior B masculino. Já está. A República Checa presente nos campeonatos europeus aqui em Lagos. Vamos ouvir dentro de momentos, mal se perfilem aqui no palco, o hino nacional da República Checa. Está o hino nacional da República Checa. Mais uma das seleções a estar presente em Lagos. Vou pedir à treinadora, da seleção, Ludmila Korpkova. Hi, Ludmila. Tell us about the national team goals and what do you think about this city of Lagos? I was there with my team also in April on a European Cup, and we were very satisfied with the place, with the with all the things here, with the race, of course, and we are looking forward for this European Championship. We are here and we are lucky. Thank you very much, and very. I hope everything goes okay with you, and the best of luck. Okay. República Checa, mais um aplauso para esta seleção. Obrigado. Vamos seguidamente chamar a seleção da Dinamarca. Uma salva de palmas então para a seleção da Dinamarca, composta pelo Júnior B, Niklas Mastrup, ainda pelos séniores Mikkel Hemi Hoher, Stefan do Schmidt, Filipe do Schmidt e Oliver Lindskov. A seleção da Dinamarca, também presente no Campeonato Europeu. Vamos de seguida ouvir o hino nacional do seu país, da Dinamarca.
Aí está o hino nacional da Dinamarca. A Dinamarca com supporters aqui à nossa frente. Vou trocar umas palavras com o treinador, o coach Pierre Jensen. Hi Pierre, welcome to Lagos. Can you please share with us the aims of your selection and how do the skaters feel? Yes. Ja, og jeg gør det her på dansk. Der vil jeg godt sige mange tak til familien Lind. Hola, is my service. For at komme og støtte os. Tak skal I have. Obrigada. Obrigada. Como eu, o meu dinamarquês está enferrujado. E imagino que não esteja aqui um tradutor. Ficamos com estas declarações. Quem percebeu, percebeu. Imagino que tenha dito que Lagos é lindo. E que vai ter aqui uns resultados fantásticos neste campeonato. Thank you very much. Good luck. Vamos agora chamar seguidamente a Seleção Nacional de França. France. A França, uma das maiores comitivas, uma das melhores seleções da Europa, tem como destaques Mathilde Pedronot, Junior B, campeã europeia, Timothy Valentin Thibault, campeão europeu também, Martin Ferri, campeão europeu e campeão mundial, ambos juniores A. Mathilde Pedronot, européen champion, Valentin Thibault, européen champion aussi, Martin Ferri, champion du monde. Aqui está a enorme delegação de França presente neste europeu, neste campeonato europeu de patinagem de velocidade. Vamos esperar só mais um segundo para que se perfilem aqui no palco e a seguir vamos ouvir a Marselhesa, o hino de França. Vamos ouvir então o hino de França. Uma salva de palmas para a seleção francesa. Tenho aqui ao meu lado Arnaud Jiquel, o coach da seleção, o treinador. E tenho uma provocação para ele, mais do que uma pergunta, uma provocação. Is it easier that France will beat Italy's chronic place of the national team with the highest number of titles, medals and scoring? We never know before the competition, but for sure we try to do our best for this really nice championship here in Lagos. And we'll see in a few days how it's going on, but we are in good preparation and we hope to do our best. Thank you very much. Eu perguntei, será que é este ano que a França destrona a Itália do lugar crónico da seleção com o maior número de títulos, medalhas e pontuação? E ele está esperançado, diz que sim, que vão fazer por isso e que esperam levar aqui um bom resultado aqui da cidade de Lagos. Merci beaucoup, au revoir e bonne chance! Fazemos aqui uma pequena pausa na apresentação das seleções nacionais que estão presentes neste campeonato nacional para termos um momento de música.
Quero chamar ao palco, assim saia a grande delegação francesa, o Rancho Folclórico de Odiastre. Convidámo-los a estar aqui presentes também esta tarde para mostrar um pouco do melhor que temos da nossa cultura musical aqui no Algarve. O Rancho Folclórico de Odiastre irá subir ao palco dentro de uns breves instantes. É um prazer enorme, já agora aproveito também esta pequena pausa para dizer que é um prazer enorme estar aqui de frente para vós e de frente para esta baía de lagos, este sítio lindíssimo, por onde partiram tantos e tantos navegadores portugueses, aqui ao lado da estátua de um deles, Julianos, não é? É Julianos, acertei. Obrigado. Muito bem. Penso que está tudo a postos para ouvirmos o Rancho Folclórico de Odiastre aqui no palco da cerimónia de abertura dos Jogos do Campeonato da Europa de Patinagem em Velocidade. Vamos recebê-los com uma grande salva de palmas. We'll be right back.
Rancho Folclórico de Odiastre. Agradecemos imenso a vossa presença. Regressarão ainda a este palco durante esta tarde. Por enquanto, vamos conhecer já de seguida outras das seleções que estão aqui no Campeonato da Europa de Patinagem de Velocidade. Estamos, recordo-vos, estamos na cerimónia de abertura do Campeonato da Europa de Patinagem de Velocidade, que vai decorrer nesta lindíssima cidade de Lagos, entre hoje e dia 8 de julho. Vão ser muitas provas, muitas emoções, um campeonato com certeza muito disputado nesta lindíssima, não me canso de dizer, lindíssima cidade de Lagos. É um prazer enorme estar aqui. Joaquim da Madeira, presidente da. Joaquim Ambates, presidente da Câmara Municipal de Lagos, de quem eu tenho um grande apreço pessoal. Sabe bem o prazer que eu tenho em estar aqui nesta cidade fabulosa. Muito bem, não percamos mais tempo. Vamos já de seguida chamar mais uma seleção nacional. Vamos dar as boas-vindas à Seleção Nacional da Alemanha. Germany! A Alemanha traz uma equipa fortíssima, da qual destacamos Larissa Geiser, European Champion, Elisabeth Bayer, European Champion of Junior B, now in the race in Junior A, Letícia Schimek, European Champion, Senior Female, Simon Albrecht, European Champion and World Champion in Senior Male. Germany! Seleção Nacional da Alemanha, Germany. Presente em Lagos. Uma seleção composta por 33 atletas, patinadores, mais 4 elementos da equipa técnica, uma seleção bastante numerosa. Vamos ouvir o hino nacional da Alemanha. Uma salva de palmas para a Seleção Nacional da Alemanha. Vamos, como é hábito, fazer uma pequena entrevista também a dois dos desportistas aqui presentes. Letícia Schimek. She's not here. Okay. And what about Simon Albrecht? Is he here? you are hiding from me, Simon. Hi, welcome to Lagos, Simon. I'm sorry I don't speak German. Let's talk a little bit in English. Simon, you will be the king of speed in Lagos 2017. Is it possible to win all the speed races of these Europeans? Will always be difficult to European champion to win, no matter what. I will try my best to win the sprint distance. I will start and hope I can represent my country in winning. Thank you very much. Simon diz que eu perguntei se ele será o rei da velocidade em Lagos este ano, 2017, se será possível para ele vencer todas as provas de velocidade destes europeus. Ele disse que vai ser muito difícil, porque este campeonato é muito competitivo, mas que irá fazer todos os possíveis. Gostava também de ouvir o Scott Arlich, que é o treinador da Seleção Nacional. Hi Scott, welcome to Lagos. Will Lagos be the place where Germany will become the best team in Europe? How many European titles do you want to conquer here in Lagos?
A lot. No, I mean, it's always hard. You have obviously the big countries like France and Italy and Netherlands, but we go into every race trying to win, or at least trying to get the best results. So that's the main thing here. But if we can get as high as possible in the end ranking, that's the goal. I wish you all the luck. O treinador da equipa da Alemanha disse que também que este campeonato é muito competitivo, que vai tentar fazer, obviamente, o melhor, é para isso que cá estão. E assim despeço desta seleção nacional da Alemanha. Thank you very much, Germany, and the best of luck for you. De seguida vamos receber aqui no palco da cerimónia a seleção nacional da Hungria. Hungary. A Hungria, uma seleção que nos visita, tendo como principal vedeta Dominika Gárdi, double bronze in 2016, junior A female Dominika Gárdi. This is Hungary. Vamos dar as boas-vindas a esta seleção nacional da Hungria. Estão neste momento perfilados aqui no palco e estamos preparados para ouvir o hino nacional húngaro. Aqui está o hino nacional da Hungria. Peço à Dominika para falar um pouco comigo. Hi, Dominika. Welcome to Lagos. How are you? Hello, we are all feeling fine. Yes, we really like your country. We have never been here, but it's more beautiful than we expected. Dominika was very kind, saying that Lagos is a very beautiful city. It is. Dominika, you won two bronze medals in 2016. What do you expect to do here in Lagos? This year, I'm expecting at least the same results as last year.
Ok? Eu perguntei à Dominica, que teve um bom resultado, duas medalhas de bronze em 2016, o que é que ela esperava deste campeonato europeu, e ela disse que iria tentar pelo menos igualar o resultado do anterior campeonato. Thank you very much and have the best of luck. Ok? Obrigado. E agora, senhoras e senhores, vamos chamar a Seleção Nacional de Itália. Itália, a seleção mais poderosa da patinagem de velocidade a nível europeu, traz grandes vedetas ao nosso país e à nossa cidade, como sejam Eda Paluzzi, European Champion, Vincenzo Maiorca, European Champion, Giorgia Bormida, European Champion, Laura Lorenzato, European Champion, Daniel Di Stefano, two-time silver medal in World Championship, Francesca Lola Brigida, two times World Champion, three times European Champion, Giulia Bonecchi, European Champion, and Stefano Mareschi, European Champion of Senior Male. Eu não sei se eles vão caber todos aqui no palco, é uma seleção enorme, essa seleção de Itália, 48 atletas que estão aqui presentes em Lagos. Aproveitamos para lembrar que esta cerimónia está a ser transmitida em live stream no site do campeonato e na televisão Rolar Lagos TV, no canal YouTube do Rolar Lagos TV. Podem seguir, quem não está cá pode seguir através do canal. Muito bem, está a Seleção Nacional de Itália perfilada aqui no palco, tudo postos para ouvirmos o hino nacional de Itália. Uma salva de palmas para a seleção italiana. Vou pedir desculpas, scusate, grazie. É o hino que iremos ouvir muitas vezes ao longo deste campeonato. A equipa poderosíssima da Itália, vou tentar encontrar o Mareschi Stefano. Mareschi, onde está? Buongiorno, Mareschi. No, portoghese. No. Do you wish to be European champion again, Mareschi? Are you ready to do it? Yes, but it's more difficult than last year. We haven't Fabio, that was an important skater. Muito bem, o Mareschi diz que vai fazer o possível para revalidar o seu título. I just was explaining to the public what you just say in translating in Portuguese what you say. Okay? Best of luck to you. Mareschi Stefano e agora a Lola Brigida Francesca. Lola Brigida, double world champion, 1 kilometer track, 10 kilometers road,
three times European champion, 10 kilometers, 1 kilometer, and 10 kilometers. So you are a huge champion. Well, Brigida, Francesca, you know you will be the focus of the attention here in Lagos. All opponents will want to win against you. How are you going to do to win all the competitions that you are going to take part in? Like always, I will do my best, and I wish good luck to everybody, to all the skaters, and also my enemy in the race. Alô, Brigida, eu perguntar-lhe o que é que ela esperava, como é que ela ia conseguir revalidar os seus títulos aqui em Lagos. E ela disse-me que ia ser difícil, mas queria também fazer para que consiga um bom resultado aqui no campeonato europeu. Grazie a tutti. Bravissimo. E bocca al lupo a tutti italiani di questo campionato, A seleção nacional de Itália presente em Lagos. Seguidamente vamos receber aqui no palco a seleção da Holanda, que eu chamo Netherlands. A seleção holandesa está a chegar ao palco. A seleção holandesa tem vários atletas de destaque. Anna van den Bos, European Champion Junior B Female. Jano Botman, European Champion Junior B Male. Marijke Groenewold, European Champion Junior A Female. Bart Wolvert, European Champion Junior A Male. Esta é uma forte e grande seleção que o ano passado organizou o Campeonato da Europa em Erde e este ano desloca-se a Lagos com o objetivo também de ser o segundo melhor país, resultado que alcançou no ano transato. A seleção italiana está a colocar-se em posição aqui no palco. Peço imensa desculpa, holandesa, seleção holandesa, Netherlands. Agora sim, penso que está tudo a postos para ouvirmos o hino da Holanda. Um forte aplauso para a Seleção Nacional da Holanda. Gostaria de saber, I want to know if Arjen Smit, team leader, is here among us. Hi Arjen, welcome to Lagos. Last year you were the second best country in the Europeans. For this year, you intend to reach the first place. Are you ready for it? We are ready. Of course, we intend to do it, but we know last year was in our home country. But we prepared well, and we will fight for it. Thank you very much. Eu perguntei-lhes se eles este ano, porque o ano passado foram o segundo, tiveram o segundo lugar nos europeus, estavam preparados para conseguir o primeiro lugar neste campeonato. Eu disse que sim, que se prepararam, estão prontos para isso, ou seja, estão aqui a oferecer com certeza também um bom momento neste campeonato. Thank you very much. Best of luck for the Netherlands team.
Please give me the flag. Thank you. Tudo a postos para chamar a próxima seleção nacional, que é a seleção da Polónia. Poland. A Polónia, com muitos bons patinadores também. Os nomes, alguns impronunciáveis: Mónica Skinder, Kaja Gazenska, Karolina Bess, Jana Zolkiewski, Kinga Roman Sudgewitz, Marek Kania, Gavel Mofsialisk, Jan Svetek, Aleksandra Simeskis, Aleksandra Gdamskowska, Sonia Gautz, Alessandra Goss e Pavel Sietski. Paulo, acredito que pela entrada deles e a maneira como eles reagiram à chamada, que a tua pronúncia em polaco também não é a melhor. Mas a verdade é que está um bocado todos. E todos prontos e perfilados também para ouvir o hino nacional do seu país, da Polónia. Foi o hino nacional da Polónia. Uma salva de palmas para eles. Vou tentar encontrar na seleção nacional o Bartosz Pizarek. Bartosz. Hi Bartosz, welcome to Lagos. Dizer-vos que a Polónia vai organizar os Jogos Mundiais da modalidade no próximo ano. What do you expect from these Europeans? Is this the first question? And what message would you like to convey about your super organization, the World Games? First of all, I want to say that for me it's a little comeback because my first European Championship was 2001 in Paco de Ferreira. So I come back after many years to Portugal. We expect for our team to that you see our team strong. And we want to all enjoy this event. And about the World Games, I want to invite all skaters, our families, all coaches, and all big skate family to Poland, because the World Games is a very big event, and we want to show you how the Poland is and how skating exists in Poland. Bartosz está contente por estar de volta a Portugal. Esteve em Passos de Ferreira em 2001. Guardou boas recordações desse momento e está, como disse, contente por estar de volta. Tem uma grande responsabilidade no próximo ano. Organizam os Jogos Mundiais e ele aproveitou para convidar toda a gente para ir à Polónia assistir a estes Jogos. Thank you very much and I wish you all the best of luck. Okay? Vamos fazer mais um pequeno intervalo nesta passagem das seleções aqui pelo palco. Eu iria chamar de novo ao palco o Rancho Folclórico de Odiastre, que nos vai presentear com mais uma atuação. Vamos recebê-los com uma salva de palmas. Rancho Folclórico de Odiastre.
Salva de palmas muito grande para o rancho, o folclórico de Oviastre, que dançou a valsa e a tia Arica. Boa! A big applause for the rancho folclórico de Oviastre. I remember all the races ever. We'll have a live streaming in the internet, Rolagos TV channel in YouTube. São uma maravilha as nossas tradições. Rancho folclórico de Oviastre. Um prazer enorme tê-los aqui também a participar nesta festa. A festa do desporto, a festa deste campeonato europeu da Europa de patinagem de velocidade que vai decorrer na cidade de Lagos de 1 a 8 deste mês. Começa hoje, nesta cerimónia, e irá terminar no próximo final de semana. Estamos na reta, diria, quase final da apresentação das seleções nacionais. Temos ainda 5 seleções para vos apresentar. E a próxima é a seleção da Eslováquia, que eu vou chamar Eslováquia. Salve de palmas então para a seleção da Eslováquia, com Cristiano Terebici, Jakub Klembara. Aí vêm eles, ao subir ao palco, que vão ser recebidos então com uma salva de palmas. Embora sejam uma seleção mais curta, não quer dizer que não sejam grandes campeões, não é? Portanto, ainda merecem um maior incentivo e uma recepção mais calorosa aqui de Lagos. Welcome to Lagos! Vamos ouvir o hino da Eslováquia.
Uma salva de palmas para a Eslováquia, a Seleção Nacional da Eslováquia. Hi, I want to welcome you in Lagos. I wish you all the best during this championship. How do the skaters feel? I think they feel great. The track is fast, so I hope for the best results. Esperam bons resultados, estão bem preparados para este campeonato. E vamos despedir-nos com uma salva de palmas e desejando as melhores felicidades também neste campeonato. Thank you very much. I wish you all the best. Tudo preparado para recebermos no palco a seleção da Eslovénia. Eslovénia. A Eslovénia que traz Mia Redmik e Neves Mavsar. Vem a subir então ao palco uma salva de palmas para a Eslovénia. A equipa nacional, a Seleção Nacional da Eslovénia, presente aqui no palco, pronta para ouvir o seu hino nacional. Hino Nacional da Eslovénia. I don't know who wants to talk to me. Hi, welcome to Lagos. Are you ready for this championship? What do you expect? Bom dia, Portugal! Yeah, sure. I hope we are ready. And we even got 3 flags today. So I hope we take all medals tomorrow. Muito bem, estão cheios de confiança. Esperam conseguir pelo menos 3 medalhas amanhã. Vamos ver como os corre. Thank you very much. Have a fantastic championship. Obrigado. Chegou agora a vez de chamarmos ao palco a Seleção Nacional de Espanha, dos nossos vizinhos espanhóis. Ops! Houve aqui um pequeno acidente, felizmente ninguém se aleijou e as bandeiras estão de novo no seu lugar. Estava a dizer que temos a entrar no palco a Seleção de Espanha, Spain. A Espanha traz nos grandes patinadores, nomeadamente Jonathan Galar, European Champion Junior Bimail, Sheila Posada Silver, in 2016 Senior Female, Pacho Pela and Joseba Fernandes, European Champion 2016 Senior Male and Silver, in the World Championship 2016. Estamos preparados para ouvir a Seleção Nacional também, já aqui perfilada, o hino nacional de Espanha.
Uma salva de palmas para a Seleção Nacional Espanhola, os nossos vizinhos que vêm aqui competir no Campeonato da Europa de Patinagem de Velocidade. Joseba Fernandes, Joseba vem aqui. Olá, Joseba, encantado em conhecer-te. Ah, me han dicho que eres muy rápido. ¿Es verdad, no? Bueno, lo intentamos. Iré a hablar con... Probablemente castellano mejor do que en inglés contigo, ¿sí? Joseba Fernandes, para que saibam, é campeão da Europa de 100 metros em estrada e é medalhado nos campeonatos do mundo de 100 metros, é medalha de prata. Verdade? Correcto. Joseba, continuarás a ser o patinador mais rápido da Europa? Estamos aquí para intentarlo. Lo que yo te puedo decir es que este año España viene con una selección espectacular, una selección que es muy muy fuerte, que se siente muy bien y que vamos a darlo todo, cada uno de los patinadores en todas las pruebas. Muy bien. Joseba, desde que tem, trazem una fantástica selección, desde España están muy competitivos y él propio tentará también mantener su posición de skater rapidísimo y do maior, do campeão de 100 metros na Europa. Gracias a todos y buena sorte. Obrigado. Estamos assim que conseguirmos, vamos ter aqui também no palco a seleção do Reino Unido, United Kingdom. Dentro de momentos aqui no palco, I think you have supporters here, maybe tourists in Lagos. Reino Unido então com uma equipa de 4 patinadores, ou 3 patinadores. Will Thompson, Dylan Scrivens, Evan McNeely. E estão já formados então e preparados para ouvir o hino. Vamos então ouvir o hino do Reino Unido. Um salve de palmas para a seleção do Reino Unido, United Kingdom. Hi, be very welcome to Lagos. What can you please tell us about your goals in this championship? I feel good results and look forward to seeing the team racing well. Perguntar-lhe quais eram os resultados que esperava ter aqui no campeonato. Ele disse que espera bons resultados, obviamente, e que a equipa se porte aqui bem. What do you think about the location of the events and what about this city of Lagos? Well, very privileged to race in such an amazing city, it's so beautiful. Diz que é um privilégio correr aqui nesta cidade belíssima de Lagos. And I wish you all the best. All the luck for this championship. Thank you. Espero que estejam todos a postos para dar uma grande salva de palmas e para receber com muito calor a Seleção Nacional Portuguesa. A Seleção Portuguesa que vai estar também a competir aqui neste Campeonato Europeu. Bem-vindos! E que é formada então, eu peço uma grande salva de palmas para Júniores B Femininos, Mariana Melo, Maia Batista, Carolina Ferreira, em Júniores B Masculinos,
Duarte Sousa, Diogo Baião, João Afonso, Henrico Borda d'Água e Vasco Martins. Júniores A femininos, Margarida Sousa. Júniores A masculinos, Miguel Bravo, Pedro Rebelo e António Martins. Sénior feminina, Glória Pereira. E em séniores masculinos, Diogo Marreiros, primeiro do ranking de provas de fundo da Taça da Europa e terceiro no último campeonato do mundo, Nuno Pacheco, Martin Dias e David Pedro. Equipa técnica, Madalena Bravo, chefe de comitiva, Alípio Silva, selecionador, Gonçalo Matos, treinador, Celso Silva e Maria João Gomes, fisioterapeuta, mas uma grande salva de palmas. E vamos cantar todos o hino de Portugal. Magobre povo, nação valente e imortal, cantai hoje de novo. Entre provas da memória, partes de desamor, as armas batalham sobre a terra, sobre o mar. As armas batalham a lutar contra os canhões da marchar. E vamos, Portugal! Salva de palmas para a seleção portuguesa! Muito bem, tenho aqui comigo o selecionador nacional, Alípio Silva. Está a competir em casa, pode-se dizer que isso é uma vantagem, não é? Pelo menos em termos de apoio, contará com certeza com o apoio de estarem aqui em casa. Quais são os vossos objetivos para este campeonato? Representar o melhor possível a nossa nação, atingir classificações dentro dos 10 primeiros deste campeonato e dignificar a camisola, que é para isso que aqui estamos. Muito bem, vamos agradecer com uma grande... Diz, Paulo, diz. Vamos também fazer algumas perguntas ao Diogo Marreiros e ao Martin Dias. Muito bem, antes de palmas que eu ia pedir, vamos fazer algumas perguntas ao Diogo e ao Martin, pedimos para avançarem aqui no palco. Muito bem. E então o Nuno vai colocar a questão. Bem-vindos a Lagos. Espero que seja coroada de êxito esta vossa participação nos europeus. Sentem-se preparados? Sim, preparados, ansiosos. Já é um sonho que já há muito tempo aqui em Lagos, que é ver aqui um campeonato desta dimensão, campeonato da Europa. E estou muito expectante e um bocadinho nervosa, mas também feliz por poder correr aqui em frente à minha família no campeonato da Europa. Sim, também o que o Diogo diz, um bocado de nervosismo, mas pronto, para amanhã, tentar ganhar uma medalhinha já, como grande. Muito bem, o nervoso que é normal, mas preparados para, a partir de amanhã, começarmos a ganhar medalhas. E a última pergunta que eu ia fazer, que toda a gente faz, é: será possível, Martin e Diogo, ouvirmos este ano o hino de Portugal mais uma vez neste campeonato, para além de hoje? Sim, com o trabalho que nós temos vindo a desenvolver, achamos sempre que é possível. É uma questão de correr tudo certo na hora certa e nós vamos fazer por isso. Sim, também é o nosso objetivo. Vamos correr todas as provas para tentar conhecer isso. Muito bem, agora sim, peço uma enorme salva de palmas para a seleção nacional. Tem um grito da seleção. A seleção vai-nos presentear com um grito na final. Patinagem de velocidade! Desejamos as
o melhor sucesso à seleção portuguesa neste campeonato da Europa de patinagem de velocidade. E obviamente o campeonato desta envergadura terá naturalmente que contar com uma equipa muito profissional de juízes. Fazem também parte, obviamente, muito importante da organização deste campeonato. Eu pedi ao Paulo para vos chamar aqui ao palco. Então vamos ver os juízes. The referees, jury, please come to the stage. Albert Caminga, Holanda. Claude Arundel, França. Danilo Novak, Germany. Eric Devils, Bélgica. Denis Kuprak, República Checa. Maria Paz Granada, Espanha. Ismael Ochoa, Colômbia. Camilo Hurtado, Colômbia. Helena Fox, Portugal. Armanda Fox, Portugal. Susana Grosso, Portugal também. Rui Pires, de Portugal. Ania Bender, Alemanha. Pedro Delgado, David Bravo e João Afonso, todos de Portugal, para os quais eu pego, peço uma grande salva de palmas. Muito obrigado, desejamos um bom trabalho a esta equipa de juízes no campeonato e força. Obrigado pela vossa participação e obrigado por estarem lá. Thank you very much. Estamos próximos já do final desta cerimónia. Gostaria de chamar ao palco para ouvirmos as individualidades aqui presentes. Sr. Presidente da Câmara Municipal de Lagos, e agora não vou enganar, professora Joaquina Matos. Vou chamar também o Custódio Moreno, o delegado regional do IPJ, em representação do Sr. Secretário de Estado do Desporto. Chamo também o Presidente do CERS e da Federação Portuguesa de Patinagem, Fernando Claro. E a presidente do SEC, Sra. Irmelin Otten. Ora, muito boa tarde a todos. É com muito regozijo que assisti ao início a esta cerimónia magnífica do início do Campeonato Europeu de Patinagem realizado em Lagos, neste enquadramento frente ao mar, frente à baía, tendo por trás também a muralha histórica de Lagos e sob o olhar atento do grande navegador que foi Gilianos e que dali nos olha e nos observa e nos diz que para vencer os medos e para termos sucesso é sempre preciso trabalhar e não desistir. Foi essa a grande lição que ele deu a todos os lacobrigenses e que deu a todo o país na altura. Ele foi o iniciante, o principiante da grande geração de navegadores e de comandantes portugueses. Começo por saudar os meus companheiros aqui, portanto, o professor Custódio Moreno, diretor regional do Instituto Português de Juventude e Desporto, em representação do Sr. Secretário de Estado da Juventude e do Desporto. O Sr. Fernando Claro, presidente da Confederação Europeia de Roller Skating e da Federação de Patinagem de Portugal. Irmelin Otten, presidente do Comitê Europeu de Corse. Cumprimento também todos os autarcas presentes, o Sr. Presidente da Assembleia Municipal, os senhores vereadores, os senhores presidentes de junta, todos. Cumprimento também o Sr. Rui Carvalho, presidente da Associação Nacional de Clubes de Patinagem. A Comissão de Honra, nas pessoas do Dr. Hugo Pereira, vice-presidente da Câmara, vereador do Desporto da Câmara Municipal de Lagos, e que desde a primeira hora agarrou este projeto com todo o entusiasmo e toda a determinação. A Susana Vieira, vice-presidente da Federação de Patinagem de Portugal. O Rui Mateus, presidente da Associação de Patinagem do Alentejo e do Algarve.
o Marco Cardoso, presidente do Roller Lagos Clube de Patinagem, o grande responsável por termos aqui em Lagos este maravilhoso evento. Cumprimento também os juízes das provas que vão decorrer durante esta semana e os representantes das 15 equipas das seleções que aqui desfilaram, os atletas, os seus corpos técnicos e as famílias que os acompanham durante estes dias em Lagos. As entidades parceiras, nomeadamente o Hospital de São Gonçalo, o Autódromo Internacional de Algarve, as direções dos agrupamentos escolares e também todos os patrocinadores, que foram muitos e que nos permitiram concretizar este evento e que são a prova, e que é a prova, é o testemunho de que todos juntos conseguimos sempre ir mais longe. Um cumprimento também ao Rancho Folclórico de Odiaxe, que está sempre presente e sempre disponível para colaborar connosco na manifestação da nossa tradição e da alegria típica do Algarve. Lembro, mais uma vez, como já foi dito pelo apresentador, Lagos é Barlavento, Lagos é terra de vento e às vezes acontecem estes pequenos imprevistos. Lembro-me aqui que, como disse há pouco um atleta da nossa seleção, um atleta lacobrigense, este é a concretização de um sonho antigo do nosso clube, do Roller Clube de Lagos. Conseguimos, de facto, apresentar a candidatura e a candidatura foi aceita pelo Comitê Europeu, que é, no fundo, a demonstração e o reconhecimento do muito trabalho que, ao longo de décadas, tem sido feito pelo Roller, pelas suas direções, pelos seus professores, pelos atletas e pelos familiares desses atletas que sempre têm apoiado o clube e sempre têm apoiado os seus filhos. É por isso, com muito gosto, com muita alegria que aqui estamos na abertura deste evento que irá durar uma semana. Durante uma semana, portanto, irá trazer gente a Lagos e irá permitir que, de facto, a patinagem ocupe o lugar de destaque que merece. Muito obrigada a todos. Felicito a organização, o muito trabalho que houve, a colaboração entre o clube, entre os serviços municipais, nomeadamente os serviços de desporto aqui presentes, entre todos os serviços da Câmara, que apoiámos esta iniciativa desde a primeira hora, todos os patrocinadores, todos contribuímos para que, de facto, venha a ser um sucesso. Até daqui uma semana na cerimónia final e iremos, de facto, assistir aqui a grandes desafios, a grandes resultados. E o que será para nós, ficará marcado para todos nós como uma semana muito boa em Lagos. Obrigada a todos. Obrigada. Sejam todos muito bem-vindos, os que vieram também a acompanhar os atletas. Uma lembrança para os... Sim, senhor. Convidava agora a Presidente do Comitê Europeu de Cursos, Irmelino Otten, para dar também umas palavras nesta abertura oficial do Campeonato da Europa. So, first of all, we want to thank the team with Marco Cardoso and a lot of volunteers for the best organization we have here. It's since years. Thanks for everything. And we are hopefully to have a great competition here in Lagos in Portugal. For the skaters, the jury and the delegates, we wish them the best for the competition. And we hopefully we will have spectacular sports in the next days. Thanks. Thank you very much. Salve agora, Cláudio Moreno, diretor regional do IPDJ. Bem, boa tarde a todos. Boa tarde aqui para este lado, boa tarde aos pós-atletas. Quero começar por cumprimentar a senhora Presidente da Câmara, a doutora Joaquina Matos. Cumprimento assim todas as pessoas de Lagos. Quero cumprimentar o senhor e amigo já há algum tempo, Fernando Claro, duplamente aqui, Presidente da Federação Portuguesa e Presidente da Confederação de Patinagem.
Emeline Otten, do SEC, e quero cumprimentar aqui à minha frente, muito, muito importante, para além do Sr. Presidente, os seus vereadores, na pessoa do Hugo Pereira, caríssimo amigo e grande incentivador desta grande iniciativa. Cumprimentar também os autarcas, presidentes de junta, de todas as forças partidárias, diretores regionais, vejo aqui da saúde e de vários. Por outro lado, cumprimentar a Associação de Patinagem do Algarve e do Alentejo, ali na pessoa do Rui Mateus, e cumprimentar inúmeros convidados. Deixei o propósito para o fim, com intenção clara, cumprimentar o presidente do Roller Lago Clube de Patinagem, Marco Cardoso, grande responsável e dinamizador. Desde já uma grande salva de palmas para ele. Cumprimentar, em último, treinadores, atletas, toda a envolvente. Queria dizer que estou aqui em nome do governo português e, essencialmente, em nome do secretário de Estado, Dr. João Paulo Rebelo, que me pediu, em primeiro, para pedir desculpas por não estar aqui, mas estar num grande evento a nível nacional, e dizer que a patinagem portuguesa, o Algarve, Lagos e o Roller, em especial, estão de parabéns. Nós todos estamos de parabéns. O Algarve, meus amigos, não é só praia. O Algarve não é só turismo. E tem aqui uma boa expressão do que é a força do desporto. Gostaria de lembrar que no Algarve existem mais de 700 clubes desportivos. E que no Algarve existe, todo o ano, ao longo do ano, inúmeras manifestações e competições internacionais. A volta ao Algarve, em bicicleta, com um dos melhores ciclistas do mundo. O cross das Amendoeiras em flor. Campeonatos de golfe, de ténis, futebol. É uma verdadeira força do desporto. E aqui, durante 8 dias, a patinagem de velocidade, bem representada no Rollers, tem a expansão máxima, trazendo 15 nações em quase cerca de 270 atletas patinadores. Por isso, um grande, grande muito obrigado em nome do Algarve, essencialmente em nome do Desporto Algarvio. Estamos de parabéns, a patinagem está de parabéns e penso que é uma semana gratificante. E não podia deixar também de dizer que, para além da organização, lembrar que a juventude envolvida, lembrar os voluntários envolvidos, agradecer na pessoa da Sra. Presidente a disponibilidade do apoio, da demonstração inequívoca de que o desporto tem muitos binómios. E este é fundamental. Desporto, autarquia. E receber nesta bonita cidade, colocar os seus serviços à disposição destes campeonatos. Muitos parabéns também a Lagos e em especial à Câmara. A todas as pessoas, um grande obrigado e quero dizer que estarei cá também durante a semana para testemunhar e dar esse testemunho também ao nosso governo de que Lagos está vivo e que o desporto é uma mais-valia nacional. Muito obrigado. Muito obrigado. Passamos agora para terminar. Sr. Fernando Claro, Presidente do SERS e da Federação Portuguesa de Patinagem. Muito boa tarde a todos. Em primeiro lugar, gostaria de expressar um sentimento. É para mim um motivo de orgulho e de muita satisfação encontrar-me aqui em Lagos. Lagos é uma cidade que respira patinagem de velocidade. E nada melhor que isso, como tributo, como recompensa do trabalho que aqui se faz este campeonato da Europa. Portanto, à gente de Lagos, bem haja. Senhora Presidente, começaria por cumprimentar o Sr. Representante do Governo Português, o Sr. Diretor Regional do Instituto Português de Desporto. Espero e faço votos que a sua presença venha dar dignidade a este campeonato e transmita ao Sr. Secretário de Estado o meu muito obrigado pelo apoio do Governo Português a este evento. Sra. Presidente da Câmara e toda a sua variação,
A parceria que a senhora tem com o Roland Lagos é uma parceria que eu classifico saudável, mas invejável. É raro ver, de facto, um casamento entre o clube e a Câmara, em que a Câmara disponibiliza todos os meios, todo o seu apoio para ir de encontro a um trabalho diário que o Roland Lagos faz. Bem-aja, Sr. Presidente, e toda a sua equipa, pelo trabalho que faz em prol do desporto em geral, mas neste caso particular da patinagem da cidade. Ao Comitê Europeu, gostaria de dizer muito obrigado pela atribuição a Portugal deste Campeonato da Europa. Portugal é um país que sabe receber, é um país que sabe organizar e não tenho dúvida que no balanço final vai dizer boa aposta fazer este campeonato em Portugal. Muito obrigado também. Aos juízes e cronometristas, quero saudá-los, mas ao mesmo tempo desejar-lhes um bom desempenho neste Campeonato da Europa. Ao público, gente, como eu disse inicialmente, gente de Lagos e gente que nos vai visitar durante esta semana para ver este evento, vou dizer numa frase muito rápida: façam estes 8 dias o seu modo de vida apoiando este Campeonato da Europa. Finalmente, os últimos são os primeiros. Aos países que nos visitam, seus dirigentes, seus técnicos e aos atletas, quero que consigam os objetivos a que se propuseram e que trazem na vossa mente para levar para os vossos países. Mas, assim, o sininho de desporto também, a este enquadramento técnico geográfico que temos aqui à nossa vista, desfrutem as nossas praias, desfrutem o nosso mar, desfrutem as nossas belezas. E, portanto, tenho certeza que quando regressarem aos vossos países, levarão na retina do olho e na vossa mente a cidade de Lagos, que vai perpetuar por muito tempo na vossa memória. Para acabar, e como Presidente da Confederação Europeia, I declare the European Championship 2017 open. Já um pouco fora do protocolo, mas eu recebi há pouco uma notícia que me deixou muito feliz e que quero partilhar com os lacobrigenses. Está a acontecer na Alemanha, na cidade de Offenburg, o Campeonato Mundial de Dança, o Encontro Mundial de Dança. E temos lá a participar, portanto, gente, equipas da nossa Associação de Dança, da Associação de Dança de Lagos. E hoje, há pouco, na competição da categoria, em que tanto delas, ganharam a medalha de ouro. E estamos todos muito felizes e muito orgulhosos com os resultados. Há dias trouxemos uma medalha de bronze. E hoje, Portugal, na Alemanha, no Campeonato Mundial de Dança, recebeu a medalha de ouro. Parabéns a todos. Muito obrigada. Os meus agradecimentos. Já agora, permito-me. Eu tenho as pessoas um bocadinho longe e eu falo e lembro-me das coisas quando olho para as pessoas. Mas seria uma injustiça se eu não cobrasse este protocolo. Amigo Marco, parabéns a si e à sua equipa pelo trabalho. A vossa competência, a vossa disponibilidade, não regatearam horas para que neste momento tudo esteja a postos para este campeonato ser um êxito. E, portanto, seria da máxima injustiça eu, da minha parte, não ter essas palavras que traduzem um sentimento que é um reconhecimento. Ao Roland Lagos, na sua pessoa, o meu bem-aja e o meu muito obrigado. A saudação também à Associação de Patinagem do Alentejo, na pessoa do Rui Mateus, e à Associação de Nacional de Clubes, meu amigo Rui Carvalho. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Estamos muito próximo do final desta cerimónia. Resta-nos agradecer a todos a vossa presença ao som do hino da Alegria. Até amanhã às 8 horas na pista da Escola Secundária Júlio Dantas. Comprem os vossos bilhetes, ajudem a organização e apoiem Portugal.
See you tomorrow at the Julio Dantas High School. Track, buy your tickets, help the organization and support your national team. Mais uma vez, obrigado a todos. É o som do Hino da Alegria que nos despedimos. Foi um prazer enorme estar aqui em Lagos convosco a apresentar esta cerimónia. Obrigado a todos e um bom campeonato.